com a proteção de Deus em nome do povo do Parnamirim. Declaro aberta a sessão e convido o vereador Abidene para fazer a leitura bíblica e o vereador Binho de Ambrosio para a segunda secretaria. Oi, bom dia a todos. Livro de Josué, capítulo 1, verso 8 e 9. Esforça-te em bom ânimo, seja forte e corajoso. Não tenha medo, não te espanta, que eu serei contigo. Mas antes medita dia e noite na minha palavra. Passamos a leitura da ata pelo segundo secretário, Bruno Ambrosio. Bom dia a todos. Oi, bom dia a todos. Ata da 17ª sessão ordinária do primeiro período legislativo realizada aos 19 dias do mês de março de 2019, às 10 horas, no plenário Dr. Mário Medeiros. O senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, ladeado pelo vice-presidente Rogério César Santiago, pelo primeiro secretária Vandilma Maria de Oliveira, segundo secretário interino Paulo Barbosa da Silva Júnior, além dos demais edis Abidênio Salustino, Tiago Cartacho, Pastor Alex, Ana Michele, Carlos Alberto, Betinho da Mala, Fativan Alves, Gustavo Negócio, Hamilton Rademack, Ítalo de Brito Siqueira, Jeová Alves, Cátia Carvalho, Manuel Diniz, Raimunda Nilda, Raleissa Cleriane, o senhor presidente, sob a proteção de Deus, em nome do povo de Parnamirim, deu por aberta a sessão ordinária, convidando a vereadora Fativan Alves para fazer a leitura da mensagem bíblica, lida no capítulo 46, do versículo 1 ao 5, do livro de Salmo. A ata da 13ª sessão ordinária do ano de 2019, foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou: projeto de lei 030-2009, Poder Legislativo, mesa diretora. Projeto de lei 019-2019, da vereadora Cátia Carvalho de Lima. Parecer da Comissão Permanente de Legislação, redação final. Parecer aos vetos integrais, referente às redação final 015-2017. 037-2017, 047-2017, 060-2017, 091-2017, 024-2017, 065-2016, 057-2016. E ao veto parcial referente à redação final 047-2016. Autor Poder Executivo Municipal, parecer da Comissão Permanente de Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente. Ao projeto de lei número 5/2019, do vereador Antônio Tiago. Parecer da Comissão Permanente de Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente. Ao projeto de lei 06/2019, do vereador Tiago Cartacho. Indicação 231, de autoria da vereadora Cátia. 235/2019, de Rogério César Santiago, vereador. 238-239/2019, da vereadora Raleissa de Cleidiane. Indicação 212-213, do vereador Hamilton Rademack.
Indicação 224-225, de autoria da vereadora Raimunda Nilda. Indicação 221-2019, da vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Indicação 246, do vereador Carlos Alberto. Indicação 214 e 218-2019, do vereador Gustavo. 381, de autoria da delegacia. Ofício 381/2019, de autoria da 2ª Delegacia de Polícia de Parnamirim. A vereadora Vandilma Maria de Oliveira, primeira secretária, fez a verificação do quórum e logo em seguida informou o presidente que o expediente foi devidamente lido. O presidente Irani Guedes de Medeiros saudou a todos os presentes e informou que houve a inscrição para uso da tribuna da vereadora Cátia para o tempo da liderança do governo. A mesma iniciou seu pronunciamento esclarecendo sobre a denúncia da vereadora Fativan sobre os transportes escolares contratados pela Secretaria Municipal de Educação. Continuando, a vereadora Cátia informou que esteve na Secretaria de Trânsito com a vereadora Fativan e foram muito bem recebidos pelo Coronel Marconi e o adjunto, demonstrando uma grande preocupação sobre o assunto abordado. A vereadora Cátia relatou sobre o processo de fiscalização realizado nos transportes escolares no município de Parnamirim e logo em seguida relembrou que continua verificando e cumprindo o cumprimento das cláusulas e obrigação de contrato responsável pelo serviço de transporte no município de Parnamirim. A vereadora Cátia encerrou seu pronunciamento agradecendo a todos. O presidente Irani Guedes de Medeiros relembrou o convite para a sessão solene às 19 horas na ocasião, que será homenageado o time do Visão Celeste, que participou da Copa São Paulo de junho. Logo em seguida, passou a ordem do dia, colocando em primeira discussão e em primeira votação Lei Complementar 03/2019, do Poder Legislativo Municipal, mesa diretora, que logo em seguida foi aprovada por todos os presentes. Continuando, foi colocado em primeira discussão e primeira votação o Projeto de Lei 017/2019. Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Em seguida, foi aprovado por unanimidade dos presentes. Prosseguindo, foi colocado em primeira discussão e em primeira votação o Projeto de Lei 132/2017, de autoria do Poder Legislativo Municipal da vereadora Vandilma, que logo em seguida foi aprovado por todos os presentes. Não havendo mais nenhuma matéria a ocupar a tribuna, nenhum vereador a ocupar a tribuna e nenhuma matéria a ser deliberada, o presidente Irani Guedes de Medeiros deu para encerrar a sessão ordinária, convocando outra para o dia seguinte, em horário regimental. E para constar, Paulo Barbosa da Silva Júnior, segundo secretário interino, fez lavar a presente ata, que após lida e aprovada será assinada pelos membros da mesa. Plenário Dr. Mário Medeiros, 19 de março de 2019. Presidente Irani Guedes de Medeiros, vice-presidente Rogério César Santiago, Vandilma Maria de Oliveira, primeira secretária, e Paulo Barbosa da Silva Júnior, segundo secretário. Lida a ata, senhor presidente. Ata em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Ata aprovada. Passamos à leitura do expediente pela primeira secretária, Vandilma de Oliveira. Bom dia a todos e a todas. Fazendo verificação do quórum, senhor presidente, presentes nesta sessão ordinária, os vereadores Ana Michele, professor Ítalo Siqueira, vereadora Cátia Pires, vereador Abidene, Fativan Alves, Betinho da Mala, Gustavo Negócio, pastor Alex, vereador Rubinho de Ambrósio, Rogério Santiago, presidente desta casa, vereador Irani Guedes, e Vandilma Oliveira. O expediente do dia consta de requerimentos legislativos, indicações e resoluções. Requerimento Legislativo 052. Requer ouvido plenário autorização para retirar
da pauta o projeto de lei número 042/2018, que dispõe sobre a instituição da Semana Municipal de Valorização do Patrimônio Histórico e Cultural de Parnamirim e da outras providências. Alô, Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Indicação número 303/2019. Irani Guedes, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal e extensiva Secretaria de Obras Públicas a reiteração da indicação de número 606/2015, 645/2017 e a 687/2018. Proposta por este vereador, a qual se refere à instalação de playground nas aproximações do caminhódromo da Qualinau, situada na Avenida Castor Vieira Regi, nas margens da BR-101. Indicação número 263/2019. Irani Guedes, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, prefeito Rosane Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas e Saneamento, a reiteração das indicações de número 526/2013, a 254/2015, a 03/2016, a 1232/2017 e a 83/2018, referente à implantação e à construção de uma lagoa de captação nas proximidades das ruas Oscar Ramalho de Farias, Raquel Gomes de Castro e Rua Cuiabá, no bairro de Rosa dos Ventos. Indicação número 252/2019. Professor Ítalo Siqueira, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosane Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Segurança, Defesa Social e Mobilidade Urbana, que providencie redutores de velocidade para a Rua Aeroporto Salgado Filho, no Jardim Aeroporto, bairro de Emaús. Indicação número 253/2019. Professor Ítalo de Brito Siqueira, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Segurança, Defesa Social e Mobilidade Urbana, que providencie redutores de velocidade para a Rua Rio Tatuapé, no Residencial Trairi, no bairro de Emaús. Indicação número 261/2019. Binho de Ambrose, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 202/2013, de sua autoria, ao chefe do Poder Municipal, prefeito Rosane Taveira, extensa Secretaria Municipal de Obras Públicas, que seja realizada a pavimentação pelo método asfáltico da rua Lindoaldo de Medeiros, no bairro Vale do Sol, nesta cidade. Indicação número 262/2019. Binho de Ambrose, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, prefeito Rosane Taveira, extensiva ao Departamento de Estradas e Rodagem do Rio Grande do Norte, DR, a limpeza dos canteiros da rua 313, estrada para P1, no bairro de Cajupiranga, nesta cidade. Indicação número 269/2019. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo Rosane Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas, que unam esforços para um estudo técnico e execução da drenagem das ruas Cuiabá, Clóvis, Cavalcante e Bela Vista, no bairro de Santa Teresa. Indicação número 270/2019. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosane Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Limpeza Urbana, que unam esforços para execução de um mutirão de limpeza na rua Neilza Gomes de Figueiredo, no bairro Jardim Planalto. A indicação número 278/2019.
da vereadora Raleça Cleidilane Freire dos Santos, que vem reiterar as indicações de número 755/2017 e 652/2018, proposta pela vereadora, que subscreve ao chefe do Executivo Municipal, prefeito Rosana Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, que viabilizem esforços para que seja realizada a implantação da iluminação nas passarelas, localizada em frente à Conjol e ao Vermelho, na BR-101, nesta cidade. Indicação número 279/2019, Raleça Freire dos Santos, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, para que imponham esforços no sentido de que seja realizada a melhoria da iluminação pública, substituindo as lâmpadas atuais por lâmpadas de LED para toda a referida via na Rua Governador Juvenal Lamartine, no bairro Boa Esperança, nesta cidade. Indicação número 284/2019. Fativan Alves Paiva, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo prefeito Rosana Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Educação e Cultura, disponibilizar SGs para atendimento no CEMEI Romana Santiago, Rua das Contas, número 178, no Parque das Orquídeas, no bairro de Amaúri. Indicação número 287/2019. Kátia Carvalho de Lima, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 572/2013, de sua autoria, ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas e Saneamento e Secretaria Municipal de Educação e Cultura, que seja realizada a construção e implantação de uma nova escola de nível fundamental no bairro Parque das Árvores, nesta cidade. Indicação número 291/2019. Tiago Cartacho, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem nos termos regimentais solicitar junto ao chefe do Poder Executivo, excelentíssimo prefeito Rosana Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Limpeza Selim, mutirão de limpeza na rua Natanael de Andrade, nas imediações do Motel Aconchego, localizado no bairro de Rosa dos Ventos, nesta cidade. Indicação número 292/2019. Tiago Cartacho, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar junto ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, a substituição das lâmpadas atuais pelas lâmpadas de LED na rua Nogueira, localizada no bairro de Nova Parnamirim, nesta cidade. Indicação número 299/2019. Betinho da Mala, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, o serviço de continuação do posteamento e fiação elétrica, com a colocação de lâmpadas em trecho da rua São Vicente, na lateral do cemitério público de Nova Esperança, no bairro de Nova Esperança. Resolução número 04/2019. Modifica e acrescenta dispositivo na resolução número 02 de 18 de abril de 2018. A mesa diretora da Câmara Municipal de Parnamirim, Rio Grande do Norte, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e eu, seu presidente, promulgo a presente resolução. Artigo 1º. Fica alterado o artigo 1º da resolução número 02 de 18 de abril de 2018, o qual passará a conter a seguinte redação. Artigo 1º. Fica instituído no âmbito do município de Parnamirim o troféu Anísio Teixeira, que tem como objetivo homenagear e valorizar as escolas públicas, estaduais ou municipais localizadas no município de Parnamirim, que apresente as 6 melhores médias no Índice de Desenvolvimento da Educação Básica e IDEB. Artigo 2º. Fica acrescido parágrafo único ao artigo 1º da Resolução número 02 de 18 de abril de 2018. O qual terá a seguinte redação. Parágrafo único. As 6 melhores médias escolares serão distribuídas da seguinte maneira. Primeiro, duas escolas de ensino fundamental 1. Segundo, duas escolas de ensino fundamental 2. Terceiro, duas escolas de ensino médio. Artigo 3º.
a resolução entrará em vigor na data de sua publicação. Parnamirim, Rio Grande do Norte, 27 de março de 2019. Irani Guedes de Medeiros, vereador presidente. Rogério César Santiago, vereador vice-presidente. Vandilma Maria de Oliveira, vereadora primeira secretária. Gustavo Negócio de Freitas, vereador segundo secretário. Registrando em plenário, senhor presidente, a presença do vereador, dos vereador Gustavo Negócio e Raleça Freire. Senhor presidente, o expediente foi lido. Registrando a presença da vereadora Raimunda Nilda. Bom dia a todos e a todas. Na sessão de hoje temos uma vereadora inscrita para fazer usar a tribuna, a qual convida a vereadora Ana Michele para usar a tribuna. Senhor presidente, bom dia, obrigada pela oportunidade. Pretendo ser breve, né, até porque hoje nós temos a tribuna livre. Gente, é o seguinte, nós gostaríamos de colocar aqui três pontos e também fazer um convite muito especial. O primeiro ponto é em relação, eu gostaria de ressaltar para esta casa, né, para a presidência, mesa diretora, e também agradecer a oportunidade. São algumas considerações em relação aos trabalhos da Comissão Permanente de Educação, Saúde e Assistência Social. Eu gostaria de parabenizar, né, as vereadoras que compõem, que muito aprendo pelas experiências que têm na área de gestão escolar e na área da gestão na educação, tanto na rede estadual como na rede municipal, né, dos nossos daqui de Parnamirim. Como a professora Vandilma já esteve à frente daquela secretaria. E eu gostaria de parabenizar, porque em uma semana aconteceu algo histórico, ímpar talvez, e recorde. Nós conseguimos a pauta zero da comissão, através de um trabalho, né, praticamente uma semana e meia, quase duas semanas, um trabalho integrado. Quero parabenizar a professora Nilda, a professora Vandilma pela comissão, pela condução, pela presidência desta comissão, onde foi estabelecido oficialmente, né, uma reunião ordinária, todas as quartas-feiras, às 8 horas da manhã. Hoje foi a segunda reunião ordinária, né, depois da composição desta comissão. E a partir desta reunião ordinária, senhoras vereadoras, senhores vereadores, não só a reunião ordinária, que isso é muito importante, foi estabelecido um fluxo, que é importante também colocar, senhor presidente, que todas as decisões são compartilhadas, conduzidas de uma forma democrática, e nós, as três vereadoras que compõem a comissão, eu gostaria de ressaltar que não é o fato da professora Vandilma hoje estar na presidência, que há uma imposição de nada, ao contrário, as decisões são realmente em colegiado, de uma forma democrática. Eu gostaria de ressaltar isso. E nós combinamos, né, e nós encaminhamos que, além, essas pautas serão de fato semanais. Ou seja, todos os pareceres, eles devem ser rotativo e o prazo é semanal. E eu achei assim, essa proposição da professora Vandilma excepcional, porque nunca nós vamos acumular, né, os projetos do que compete, obviamente, à comissão. Eles terão em tempo hábil, claro, uma análise. E a gente também achou algo muito interessante, que eu disse, eu vou fazer uma fala, porque a gente está aprendendo e a gente compartilhar, isso é muito importante, e a gente ressaltar isso aí. E aí, presidente, os pareceres que são distribuídos, os projetos que são distribuídos, nós na comissão analisamos e chegamos a um denominador comum a partir de um debate, né, dos diversos olhares, dos três olhares, e a gente chega num denominador comum realmente de uma forma técnica, ética, democrática e participativa. Então, eu gostaria de ressaltar, parabenizar a professora Vandilma, parabenizar a professora Nilda, porque nós, em uma semana, tivemos encaminhamentos concretos. São as nossas reuniões ordinárias. Outro, para a gente realmente pontuar,
a questão da pauta zero da comissão, de todas as demandas, presidente, o senhor pode ficar tranquilo que todas as demandas da comissão estabelecemos e conseguimos a pauta zero, viu? O senhor pode ficar aí tranquilo em relação a essas demandas, né, dos projetos existentes na comissão. E outra coisa importante, nós definimos o calendário, o cronograma de visita a todas as unidades educacionais do município, escolas e centros infantis. E no dia 4, vem o primeiro convite, ressaltando, 4/4, né, 4 de abril, a comissão, através desta casa, aprovada por unanimidade por esta casa, nós realizaremos audiência pública e apresentaremos um relatório atual, consubstanciado, da situação real, ética, transparente e técnica da situação da educação no município. Então, professora Vandilma, professora Nilda, eu fico muito feliz de fazer parte, quero agradecer a experiência, o olhar, os olhares de Vossas Excelências, o quanto eu tenho aprendido, viu, com as senhoras, e quanto esse trabalho rende, principalmente, como é que eu posso falar, situações concretas e resultados concretos para o nosso povo e para a nossa educação. Por favor, professora Vandil. Eu, primeiramente, quero agradecer, né, a parte concedida e também agradecer os elogios de Vossa Excelência à nossa comissão. Dizer que nada disso seria possível se não fosse também o trabalho abnegado de todas as vereadoras que compõem essa comissão. E nada também aqui se justifica ou se assemelha ao verdadeiro cumprimento de deveres que nossa responsabilidade nos impõe. Agradecer, assim, às duas vereadoras por acatar a nossa sugestão de, a cada quarta-feira, de forma ordinária, trazer todas as pautas já prontas dos projetos, seus pareceres, e ser ali discutido, porque nós sabemos que para que esse projeto entre aqui na ordem do dia, ou entre na pauta do dia, aliás, ela precisa constar pelo menos de duas assinaturas. E nós estamos fazendo isso, debatendo os projetos que entram nesta casa, de todos os vereadores, de forma muito democrática, colocando ali as nossas opiniões, vendo toda a questão jurídica daquilo que nos compete. Dizer que nossa comissão também nos enche de orgulho, eu tenho muito orgulho de estar fazendo parte dessa comissão, não desmerecendo os homens, mas constituída de mulheres que certamente, o senhor presidente já olhou para mim com a cara assim, mas certamente desejando fazer o melhor, visitando, fiscalizando e tentando trazer para essa casa e principalmente essa comissão, como Vossa Excelência colocou, na audiência pública do dia 4, onde nossa equipe está aqui, nossa comissão está muito empenhada trazer a esta casa toda a veracidade daquilo que precisa realmente ser modificado, mas também de apresentar aquilo que já foi feito e que certamente já é um grande avanço. Muito obrigada. Obrigada, professora Vandilma. E terminando esse primeiro ponto, nesse momento, externar a nossa alegria, a nossa satisfação de colocar aqui neste plenário que um dos pareceres que a gente cita dessa pauta zero é exatamente, e também em tempo recorde e hábil, mas não sem a devida análise, até porque foi amplamente debatido, amplamente discutido, articulado, inclusive coordenado pelo professor Ítalo à época, conosco e com os demais, professor, vereadora Kátia e toda esta casa e os cinco sindicatos. Quero informar que um dos pareceres emitidos foi o parecer do plano de cargos, carreiras e salários da saúde. Então, isso aí é histórico e é uma manhã assim, muito abençoada, porque a gente começa assim, de uma forma assim, realmente, professora Vandilma, com a consciência do dever cumprido, como inclusive nós estávamos conversando às três agora na reunião, esse ponto eu vou externar, né, que nós estamos aqui de passagem, né, que nós não sabemos o dia de amanhã, mas como o Chico Xavier nos deixou, onde a gente passe, a gente procure deixar sementes de luz no nosso caminho, porque de repente, se a gente precisar voltar pelo caminho,
ele está pelo menos iluminado, né? Então a gente fazer a nossa parte hoje, porque nós não sabemos do amanhã. E aí, sempre plantar boas sementes. E por falar em mulher, professora Vandilma, o segundo ponto é sobre a mulher e sobre a gestão pública municipal, que é bem rápido, mas eu gostaria de ressaltar algo bem interessante, que inclusive eu assisti bem cedinho na InterTV Cabugi, uma entrevista com a professora Elenay Cartacho, viu, Tiago? Gestora da assistência social, nossa vice-prefeita, falou muito bem, de uma forma muito elegante, muito, com muita propriedade. O que eu amei, porque eu sou feminista, sim, com respeito a todos os gatos, os homens e todos, né? Sou sim. A iniciativa ímpar do município de Parnamirim, através da Secretaria de Assistência Social, dessa valorização da mulher, né, do empoderamento da mulher, onde a gente discute, professora Fátima Ivan, tanta questão da violência, a senhora como presidente da frente parlamentar, tanta questão de descaso, de interesses econômicos, principalmente da violência econômica, muitas vezes esse estado de dependência, né, nessa relação, enfim. Foi essa semana, né? Eu não sei nem se continuou, porque ela falou que seria segunda e terça. São 150 vagas. Achei tão interessante essa questão do empoderamento feminino, viu, vereadora Raleza, a senhora que é também aí defensora dessa bandeira maravilhosamente. São 150 vagas para o curso de pedreira. Rapaz, a empresa construtora Mirantes Empreendimentos, ela vai empreender em Pium, vai iniciar uma obra em Pium. E é tão interessante que ela tem uma proposta social que ela traz a capacitação e ela absorve a mão de obra. E aí ela enfatiza a mulher. E aí eu gostaria de ressaltar isso aqui, essa importância dessa iniciativa de capacitar as mulheres, de oportunizar as mulheres e dizer que lugar de mulher é onde ela quiser, inclusive sendo pedreira, viu, Raleza? Por que a mulher não pode ser mecânica? Por que a mulher não pode ser pedreira? Né? Por que ela não pode ser médica? Por que ela não pode ser dona de casa? Porque quando ela... São os diversos papéis da mulher. Então, essa oportunidade, são 150 vagas. As inscrições estão abertas, né? Aí eu fiquei nessa dúvida, porque ela falou segunda a terça e que, se fosse necessário, de acordo com as vagas, iria se estender até sexta-feira desta semana. Importante, priorizando Pium, Cotovelo e Pirangi, as imediações, e repito, qualificando a mulher, mas não é só qualificar por qualificar. Qualificar e a empresa ter o compromisso de absorver essa mão de obra. Isso é muito importante, viu, gente? Isso é iniciativa onde gera emprego, gera renda, qualifica, investe no município. O investidor está contribuindo para a arrecadação municipal, para a questão tributária. E aí é um contexto que envolve várias áreas. Então eu gostaria de parabenizar a gestora da assistência social, como já falei. Passamos 6 anos naquela pasta, 4 anos como adjunto e 2 como titular daquela pasta. E a gente sabe que uma iniciativa dessa é muito importante, porque não se lê, presidente, 150 mulheres. São 150, no mínimo, famílias. E aí, o vereador Diniz está olhando ali para mim, muito elegante, e ele como empreendedor, ao lado do outro empreendedor, né, que são homens, né, são empresários, sabem que uma empresa é uma relação direta e indireta, que não, muitas vezes não se tem a dimensão do benefício que se dá, né, Diniz? Porque se você gera X empregos, aqueles empregos vão gerar tributos, são famílias e tem os fornecedores, e é uma cadeia e uma rede. Parabéns à gestão pública municipal, parabéns à Secretaria de Assistência Social, parabéns por essa iniciativa. E último ponto, presidente, é sobre a questão da mobilidade. Pois não, vereador Tiago? Oi. Licença, vereador, obrigado pela parte. Só informar. Oi. É só para informar que eu me informei aqui com o pessoal da secretaria que foi prorrogada até o dia 29 a questão das inscrições para o curso de pedreira, né? Então, só para manter informado aqui, já que a senhora citou a ação da Secretaria de Assistência Social. Obrigado. Muito obrigado. Então, o vereador já vem esclarecendo, contribuindo com a
a informação fidedigna. Então, melhor ainda, gente, quem está nos acompanhando, os vereadores, as vereadoras, o pessoal do litoral, Alessa, viu? Vereador Irani, vereador Binho, as pessoas lá, ó, Binho, Pium, Cotovelo e Pirangi, as mulheres podem se inscrever para o curso de pedreira e trabalhar em Pium, que maravilha. Gente, é um assunto assim, ontem nós falávamos sobre a questão do idoso, da terceira idade, e nós recebemos algumas demandas, presidente, do nosso gabinete, que nos trouxe a reflexão e eu gostaria de colocar aqui, para que inclusive a líder do governo, eu não sei se ela já tem, assim, deve ter dados mais fidedignos, caso não, com certeza, pela sua competência, irá se inteirar e pesquisar, que houve um relato de a qualidade dos transportes interbairros, vereadora Kátia. E aí vem aí, eu destaquei aqui três pontos, nós destacamos. A questão da licitação, que eu sei que há um debate aí em relação a isso, encaminhamentos mais concretos. A questão da qualidade desse transporte, né, da estrutura desses veículos, que está totalmente vinculado ao edital da licitação. E a questão das tarifas. Olha só, coincidentemente ou não, a gente traz um tema, a gente pensa que as pessoas não acompanham, que não debatem. A qualidade dos transportes, a qualidade, a estrutura, logística, enfim, e a tarifa, o valor da tarifa. Porque os transportes, eles estão tão sucateados, né, que a gente vem observando, que inclusive houve praticamente um acidente com um idoso, porque quando ele foi subir no carro, o carro já estava pendurado, segundo a denúncia, e ali quando ele foi subir, ele escorregou. E nós sabemos, achei tão interessante e ao mesmo tempo intrigante, quando a senhora, de uma forma muito inteligente, traz ontem uma analogia que uma mesa composta, é incrível, viu, Cátia? Depois tudo aquilo que eu fiquei pensando em casa, a gente sair de noite, refletindo, que eu faço, quando chega a noite, eu estou aprendendo que eu faço uma reflexão das minhas ações do dia. Hoje eu fiz o bem, hoje eu errei, hoje eu fui maledicente, hoje eu dei um abraço a alguém verdadeiro, hoje eu dei uma palavra amiga. Então, eu estava refletindo sobre o dia ontem à noite, e antes das nossas orações, né, das nossas reflexões, e eu disse, rapaz, que interessante aquela fala de Kátia, aquela reflexão. Por quê? Porque numa mesa, quem foi que caiu? A idosa. A cadeira com a roda, não foi? Quando ela ia sentar, ela caiu. Michele, o que é que tem a ver uma coisa com outra? Ei, os idosos, um dos grandes problemas de saúde pública são as incapacidades decorrentes das quedas. E o idoso é muito mais vulnerável, inclusive em relação à estrutura óssea, à questão de cálcio. O idoso, gente, a gente cai, é uma coisa, mas o idoso cair, o que mais acontece é a fratura de fêmur. O fêmur, para quem não sabe, é o osso da coxa, é o maior osso do corpo humano, da estrutura esquelética. E o idoso, e ele é o mais, digamos assim, o mais resistente, porque ele segura toda a estrutura do organismo. E o idoso, o mais comum no idoso, é a fratura de fêmur, ou seja, do osso principal, do mais espesso, do mais rígido, né, teoricamente. Então, quando a vereadora traz aquilo, será que não foi uma reflexão? A idosa caiu na quarta conferência, aquele constrangimento, né? Ainda bem que foi tratado de uma forma muito ética, né, Kátia? De uma forma assim, muito solista, por todos da mesa, cerimonial, né, as autoridades, que isso é mais do que a obrigação, né, e natural. Mas onde é que a gente quer chegar? Já pensou uma queda do idoso de um transporte público? Né? A vulnerabilidade das pessoas. Kátia, as linhas dos interbairros, segundo as demandas que chegaram no nosso gabinete, e o que a gente vê na rua? Os carros enferrujados, sucateados, muito antigos, e a tarifa de R$ 3,00. Quer dizer, você vai para um bairro e volta, você paga R$ 6,00. Né? E aí eu quero também ressaltar, que também é importante, contrapondo, mas é importante porque nós temos que colocar as coisas com muita transparência, parabenizar o município pelo avanço da meia passagem. Né? Isso foi muito importante, garantindo o direito dos estudantes. Isso é importante, até porque é lei. Então, Kátia, é isso. Assim, a gente discutiu, não sei, aí veio as questões específicas para a gente concluir e encaminhar. Que essa questão, repito, da qualidade, ou seja, estrutura mesmo. Sucateado mesmo, pelo tempo, que eu sei que não é uma questão da gestão atual, é um processo que Vossa Excelência com certeza vem acompanhando pela experiência nesta casa, inclusive, e a senhora pode esclarecer muito mais, mas eu sei que, na realidade, quais seriam as ações concretas da atual administração, que eu sei que o Coronel Marcondes tem um olhar
tem um olhar assim muito apropriado, porque ele é uma pessoa muito séria, muito transparente. Eu gosto muito da postura dele, ele é uma pessoa assim, experiente, parte... competente, né? Eu tenho certeza que tem esse olhar, mas eu gostaria de ressaltar essa questão. É, vereadora Kátia. Tanto a nível estadual como o transporte interbairros. Há anos atrás, veja, a governadora ainda era a ex-saudosa governadora Vilma Maria. Quando foi o governo do estado, ele gastou em torno de 2 milhões para fazer um estudo do plano estadual de trânsito e transporte. Olha quanto tempo já se passaram, vereador Ícaro. E não avança. A licitação do transporte, que hoje Parnamirim ainda só tem uma empresa que faz o transporte intermunicipal, continua do mesmo jeito. Eu não consigo enxergar qual é a problemática de um governo fazer a realização de uma licitação do transporte. Isso vem se arrastando há anos. Com isso, sucateamento dos veículos, a passagem de Parnamirim altíssima, porque se fizer uma revisão de quilômetros, nós somos menos distantes, a distância é bem menor de Parnamirim-Natal do que Natal, alguns bairros da Zona Norte. No entanto, a passagem de lá é bem mais barata. Então, não há qualidade, não se tem uma fiscalização por parte do DR, porque não há pessoal. Se Vossa Excelência for do DR, vai ver que parece mais um elefante branco. São poucas salas ocupadas, porque não tem efetivos. Hoje, a 90% dos funcionários são cargos comissionados. Então, é assim, uma problemática esse transporte do nosso município, não só do interbairro, mas também a nível estadual. E falando aqui do seu tema, que foi justamente o transporte interbairros, essa problemática também é a mesma aqui. O Ministério Público entrou numa ação, a Prefeitura deflagrou o processo de licitação ainda do governo passado, e até hoje vem se arrastando, porque o Ministério Público não entra num acordo, não entra num consenso, e aí quem perde é o usuário. Essa questão da meia passagem, isso vem se arrastando há anos. E eu quero parabenizar aqui o prefeito nesse momento, porque foi o único prefeito que teve a coragem de editar um decreto e dizer, ó, vamos dar a César o que é de César. É direito, é lei. Não só, agora ficou faltando aqui, inclusive eu fiz uma indicação essa semana, porque já tinha outras na frente, não foi lida. Mas eu estou pedindo ao prefeito para também dar a gratuidade aos idosos, porque é lei. A gente já vem fazendo essa indicação aqui há anos. Eu fiz um projeto, infelizmente foi vetado, que era do cartão, do passe fácil para o idoso. Infelizmente foi vetado, não sei porquê, qual foi o pensamento. Mas em Natal existe. Na STTU, o idoso, ele passa o cartãozinho dele, porque ele só retira aquele cartão se ele comprovar que ele é idoso, que ele está inserido na lei do idoso. Aí, aqui, é um constrangimento. Primeiro, porque os motoristas, eles, entre um passageiro que paga e um gratuito, ele prefere o que paga. Então, a gente já encontra esse constrangimento. O idoso é constantemente afrontado no transporte que a gente está falando especificamente. Então, é necessário que faça corrija esse decreto e se também dê o direito aos idosos da meia passagem, coisa que é direito deles, a Câmara dos Estudantes, né? E, para finalizar, mas de toda forma, a gente vai procurar se informar. A questão da qualidade dos alternativos, isso também se dá à falta de investimento. Isso a gente também sabe. A gente também não pode simplesmente sufocar e direcionar toda a responsabilidade para aquele pai de família que
teve, né, essa oportunidade de ter sua geração de renda, visando fazer aquele transporte coletivo, né, o transporte interbairro. Mas, por outro lado, nós também não podemos punir a população por não ter um serviço de qualidade, pagando um valor que Vossa Excelência considerou aí, um valor que é, na realidade, um valor consideravelmente alto, né? Mas isso é toda uma problemática que eu acredito que está se finalizando. Com essa sinalização do decreto, da meia passagem, e o secretário o prefeito já foi da área de trânsito, né, o Detran, ele conhece muito bem essa área. Então, quando ele editou esse decreto, eu quero crer que ele já visualizou o início de uma mudança no transporte interbairro aqui da nossa cidade. Mas, de toda forma, vamos acompanhar, vamos procurar informações acerca de quando isso se dará a sua finalidade. E falando sobre a idosa, eu automaticamente, como eu disse ontem, eu não tive a oportunidade de falar, mas eu ia chamar a atenção para todos aqueles que estavam ali, principalmente os idosos, porque, como Vossa Excelência falou, idoso, na sua grande maioria, ele morre de queda. Na sua grande maioria, ele cai, sofre uma fratura, e a decorrência da morte é justamente por conta daquela queda. Então, eu ia só chamar a atenção para eles e para nós, de que devemos dar essa condição de acessibilidade. Muito obrigada, vereadora. E a senhora, nem é profissional de saúde, foi mais além do que eu, viu? Parabéns em relação a esse fato. Ele perde a mobilidade, normalmente desenvolve processos infecciosos e chega à morte mesmo por causa de uma queda. E são estatísticas, realmente, estou vendo que a senhora é bem informada. E em relação ao transporte, vereadora Cátia, existem relatos assim que, como eu falei, carros enferrujados, as pessoas superlotados, as pessoas entram nos carros, não tem banco para sentar, ou tem uma cratera no carro, as pessoas, dentro da denúncia que a gente recebeu, existe uma cratera onde você senta, não sabe se levanta, porque entrou naquele, desculpa o termo eu vou usar, que as pessoas estão usando, o buraco dentro do veículo. Sem falar que quando choveu, passou por uma água acumulada, molhou os pés dentro do carro. Então, isso aí é uma coisa muito séria, porque a situação dos veículos, nós sabemos, antes de passar aqui para a vereadora Fativan, que é algo que é complexo, não é simples, mas também que gera emprego, gera renda, são famílias, né, que detêm essas concessões, já estou concluindo. São famílias que detêm essas concessões, isso aqui é muito importante, porque a coletividade está totalmente prejudicada, né? Então, a gente precisa realmente trazer, e não só trazer, a gente precisa realmente ter um encaminhamento, já que nós marcamos, presidente, tantas coisas concretas nessa legislatura, com a parceria com o executivo, nós sabemos que existem as famílias que vivem da renda, mas como a senhora colocou muito bem, pagar R$6 para ir para um bairro a outro de Parnamirim e de volta, e não ter minimamente o serviço de qualidade, realmente é complicado. Ativan, para a gente encerrar, presidente. Obrigada, vereadora Ana Michele. Prometo que serei breve. A senhora colocou quatro pontos na sua fala. Primeiramente, lhe parabenizar pelos temas. E dizer para a senhora que a comissão de vocês, que a senhora colocou aí pauta zero, está de parabéns, né? Eu acho que a gente não faz mais do que a nossa obrigação em observar todo o trabalho da Câmara Municipal. É apenas a nossa obrigação como vereadora, como ser parte de uma comissão. Mas parabenizar o trabalho de todas vocês. Quanto ao parecer do plano de cargo, carreira e salário dos servidores da saúde, isso é uma luta bem antiga, né, dos servidores, é um direito deles, que agora realmente vai ser, depois de passar pelas comissões, da nossa aprovação, vai ser um direito deles que será realizado. Um sonho, na verdade. Mas eu fiquei muito preocupada, eu não peguei o projeto ainda, mas eu fiquei muito preocupada porque eu já sei que três categorias estão fora desse plano,
que, na verdade, eles também trabalham na saúde. Então, eu sei que é uma vitória ter conseguido chegar a esse ponto. Eles estão muito satisfeitos com isso. Mas a minha preocupação, vereadora Ana Michele, no momento, é sobre essas outras três categorias, que é o vigia, que é o ASG e o motorista, que não deixam de ser pessoas da saúde, né? Muitos trabalham nas ambulâncias, muitos trabalham como vigia de uma UBS ou de uma maternidade, e os ASG são pessoas, são servidores também da saúde. E eu não entendi até agora por qual motivo eles estão fora desse plano. Um outro ponto que a senhora colocou aí é a questão desse curso que será feito para as mulheres, de extrema importância para o nosso município, de extrema importância para a valorização da mulher. Como a senhora bem colocou, a mulher pode sim estar onde ela quiser. Inclusive, amanhã vai ser um dia muito importante, né? Vamos homenagear 18 mulheres que têm e tiveram serviços prestados na cidade de Parnamirim. Tenho certeza que foi uma escolha muito difícil, até porque o nosso município tem mulheres muito fortes, mulheres que fizeram muito por Parnamirim, deram a sua vida, né? Como a gente vê, homenagear as mulheres. Pegar do município de Parnamirim, no meio de tantas mulheres especiais, 18 mulheres, eu acho que foi uma missão muito difícil, principalmente para nós mulheres. Mas, enfim, amanhã será um dia importante que nós iremos homenagear 18 mulheres do município. Um outro ponto que a senhora colocou é a questão dos interbairros, né, do nosso município. Eu tenho certeza, vereadora Ana Michele, que todos aqueles motoristas, proprietários, que têm aquela concessão no momento, eles têm sim o desejo que esse transporte seja um transporte de alta qualidade. Mas, infelizmente, até o momento, isso não foi possível, por diversos motivos. Eles não conseguem comprar um carro se eles não têm o direito registrado pela Prefeitura de Parnamirim a concessão por tanto tempo, devido à licitação. A bendita licitação do nosso município que não sai. Um outro ponto é que não existe um anel viário favorável para esses carros circulem dentro de Parnamirim. Então é algo que a gestão pública não valoriza, não apoia os interbairros. E volto a dizer, todos eles têm o desejo, sim, de que o serviço ele seja bem prestado para as pessoas de Parnamirim, para a população de Parnamirim, e que tenham seus carros tudo em ordem. Isso é um desejo. Se a senhora conversar com a maioria dos motoristas, com a maioria dos proprietários, esse é um desejo. Quanto aos direitos, o direito do idoso, o direito de alguns que têm algumas patologias, né, que tem a carteira de gratuidade, o idoso, o estudante, que agora foi um decreto do prefeito. Mas também tem uma preocupação. Quem é que vai fiscalizar essas carteiras? Como que aquele motorista e o cobrador vai saber que aquela carteirinha realmente é do estudante de tal escola que está devidamente matriculado? Não existe essa maneira de fiscalizar e de eles saberem que realmente aquele estudante está matriculado. Então, cai também no ponto da nossa gestão. Quem vai fiscalizar? Porque nenhum interbairro tem uma catraca, que é um sonho deles, é um desejo deles, que tenha, que seja regularizado. Não tem. Então, o trabalho ele só vai aumentar. Mas que é um direito dos estudantes, é um direito do idoso, isso aí a gente sabe. Então, é solicitar, cobrar do nosso município
que realmente apoie esse serviço que é de grande importância para o nosso município. Obrigada, vereadora Ana Michele. Obrigado, senhor presidente. Pedir desculpas pelo avançar da hora, mas também agradecer a Vossa Excelência pela compreensão, até porque são temas importantes que a gente traz de demandas da coletividade e as partes dos vereadores, né, acaba sendo o nosso tempo. Mas aí eu chego já, Gustavo, eu gostaria, já que Gustavo aqui sinalizou que o presidente autorizou, eu gostaria só de falar aqui rapidamente dois pontos, agradecer as contribuições da vereadora Fativan, mas colocar aqui dois aspectos importantes. Primeiro, em relação ao plano, nenhuma categoria ficou de fora, até porque tecnicamente são categorias da saúde, é o plano da saúde, isso foi debatido com os sindicatos, com os segmentos e os representantes. E houve um compromisso da gestão atual que seria que será feito um plano elaborado, melhor dizendo, um plano específico para as demais categorias de apoio e de aspectos gerais. A reformulação, não é isso? Pronto, então, só para esclarecer que as pessoas não foram excluídas, porque quando a gente fala assim, a gente precisa se apropriar e repito, o plano foi amplamente debatido com 5 sindicatos. Então, isso aí da saúde, então a gente não fez de uma forma aleatória. Isso era um ponto. E o outro, por causa exatamente do tempo, o outro é o seguinte, que quem emite, vereadora Fativan, as carteiras de estudante, a identidade estudantil, são os órgãos pertinentes que representam os estudantes. Ou seja, se você chegar lá no Via Direto, em qualquer outra instituição que emite, passo já, meu amigo, emite o Parnamirim Shopping e outros, e a UMS, a UNE, a UBS, que emite as carteiras de estudantes, eu pelo menos, terminando aqui o meu doutorado, estudante, cheguei lá, foi a maior burocracia, eu tinha que ter o protocolo da Universidade Federal, ou o histórico, ou a declaração, com um código digital, que para que eu pudesse, além da taxa e dos documentos pertinentes, emitir uma carteira de estudante. Ou seja, se os órgãos que representam os estudantes emitem as carteiras, aí como você vai dizer que a carteira é falsa? Então a fiscalização maior é do órgão que emite. Isso aí, e em relação à assistência social, da questão dos idosos. São os órgãos aí, a gente precisa realmente esclarecer que isso não compete ao município, nem à Câmara Municipal. Né? Vereador Gustavo, por favor. Bom dia a todos. Só falando aqui rapidamente, vereadora Ana Michele, mas na hora que fala de transporte público, eu não posso me calar. Porque hoje o que temos aqui em Parramirim, a gente não se diz nem de transporte. São verdadeiras sucatas que temos no município, tanto no interestadual como intermunicipal. É o que muito preocupa, como até a vereadora Cátia falou aqui, que está na promotoria esse processo de licitação. Mas, se eu não me engano, desde 2014, professor Ítalo. Desde 2014. Quer dizer que ficar lá até 2050, ninguém vai fazer nada por essa licitação? Concordo com as palavras da vereadora Fativan, no momento que ela disse que eles precisam ter essa concessão para melhorar a qualidade dos transportes, até para o financiamento. Porque hoje o Interbairro, você vê também culpo também, assim, tanto os motoristas como a fiscalização da secretaria. Você vê horário de pico aqui, em torno de 17 às 18 horas, vans que tem 30 pessoas, eles não estão nem ligando se botar 40. É gente por cima de gente, você pega até micro-ondas de portas abertas para pegar passageiros. Então, temos que fazer também aqui na esfera municipal, pedir ao secretário aqui, o Coronel Marconde, que precisa aumentar a fiscalização sobre os interbairros, sim. No horário de pico, um Deus nos acuda. Foi passado aqui o decreto da meia passagem estudantil, mas o nosso gabinete recebeu muitas denúncias que o decreto foi passado agora essa semana, tudo bem, mas não está sendo aplicado ainda. Não está sendo aplicado ainda. Onde diversos estudantes, foi usado o seu direito, e o cobrador daquela van não deixou, não aplicou a devida lei. No momento que eu falei ao estudante que anotasse o número do carro, número do carro, e denunciasse a secretaria competente, que é a Secretaria de Trânsito. E quanto ao o intermunicipal, como a gente falou aqui, enquanto não acabar o monopólio aqui da empresa Trampolim, que está aqui há décadas,
que onde a gente sabe que o que vem para cá é sucatas de Pernambuco que vem aqui para fazer o trabalho aqui para Ramirim, porque pagamos passagem cara, como a vereadora Cátia falou aqui, que lá para a Zona Norte, você pega um ônibus para a Zona Norte, Natal Shopping, Zona Norte, é mais caro que Natal Shopping para Ramirim. De uma péssima qualidade. Então, uma vergonha mesmo, sim, onde a gente já fez até audiências públicas, eu acho que cabe mais, mas na hora que a gente traz empresários aqui, eles ainda acham o dono da razão, diz que está tudo bem, que está tudo, porque eu acho que no momento que o empresário vem falar aqui que o ônibus da qualidade da Trampolim está bem, ele não reconhece, ele não conhece de forma alguma a frota que ele tem na sua garagem, porque quem é penalizado são os usuários estão sendo penalizados todos os santos dias, principalmente na volta da casa, de casa quando vem do trabalho. E também reitero também aqui o apoio à Secretaria de Trânsito, onde vamos ter uma audiência com o Coronel Marconde, onde tem boas intenções, um bom trabalho naquela secretaria, mas os interbairros, do jeito que está, não dá para continuar. Se está onde está esse processo de licitação, vamos procurar. É um dever nosso também, vereadora. Belo tema, um dever nosso. Aonde temos hoje, infelizmente, para os nossos usuários, verdadeira sucata, tanto a nível estadual como municipal. Obrigado, vereadora. Louvo a Deus, porque o presidente autorizou essa parte, porque o senhor disse tudo, eu não tenho mais nada a dizer, vereador. Muito obrigada, viu, pelas contribuições, sou muito coerente e de uma forma assim, muito direta e muito objetiva. Muito obrigada mesmo, porque, na realidade, eu já andei, peguei uma linha do Via Direta, a linha D, que começou a chover e a senhora abriu uma sombrinha dentro do carro, do ônibus. Só para vocês terem ideia. Quando, dona Michelle, você fez isso? Quando estava dando o parecer no plano de mobilidade urbana. E aí, quero terminar, senhor presidente, que nós aprovamos o plano de mobilidade urbana do município. Também é algo que nós precisamos acompanhar a sua implementação. E finalizo com o pedido aqui da vereadora Vandilma, que reforçasse isso muito me honra, o convite para audiência pública sobre a reforma da Previdência, sexta-feira, dia 29/3, às 13h30. Humildemente, eu agradeço, senhor presidente, as partes e a oportunidade. Antes do dia, eu gostaria só de... Já está no grupo dos vereadores, mas eu gostaria só de lembrar os vereadores que ontem eu estive na prefeitura e fui solicitado pelo executivo para que amanhã, quinta-feira, às 9 horas, ou outro horário assim, fica a critério dos vereadores e funcionar também a população de modo geral, para Geovane vir aqui apresentar um projeto do Centro Cultural da Segunda Guerra. Então, os vereadores estão convidados, a gente colocou para as 9 horas, né? Aqueles vereadores que queiram participar e vir ver o projeto que vai ser apresentado amanhã, aqui no plenário também, está convidado também os munícipes que queiram vir também conhecer esse projeto, amanhã às 9 horas, com o Geovane Júnior, vem apresentar aqui na Câmara. E mais uma vez, lembrando aos vereadores, amanhã 28, a sessão solene, professora Eva Lúcia, às 19 horas, e sexta-feira, audiência pública da vereadora Vandilma sobre a proposta da reforma da presidência. Acho que é interessante que os vereadores participem, né, que a população também participe dessa audiência pública. Vamos à ordem do dia. Na ordem do dia, em única discussão e única votação, redação final 07/2019. Ao topo do Legislativo Municipal, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Em discussão, redação final. Em votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Redação final do projeto 08/2019. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Michele. Em discussão,
Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Esses projetos foram todos os que desde segunda-feira vêm em votação. Entrou em primeira, segunda, ontem em votação, todos são conhecedores desse projeto, por isso que eu estou indo direto na redação final. Redação final 09/2019, oriundo no projeto de lei do vereador Ítalo Siqueira, em discussão. Redação final. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 010/2019. Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo de Brito Siqueira. Em discussão, redação. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 011/2019. Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo. Em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 012/2019. Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Tiago. Em discussão, redação. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 013/2019. Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Tiago. Em discussão. Em votação, redação final. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em única discussão e única votação, projeto de lei 030/2019. Concede abono especial no mês de abril de 2019 e maio do mesmo ano, em razão da celebração da Semana Santa e Dia das Mães, para os servidores do quadro de pessoal efetivo da Câmara Municipal de Parnamirim e da outras providências. Mesa diretora. Em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei 032/2019. Altera o artigo 1º da lei 1758 de 8 de janeiro de 2016 e da outras providências. Autor Poder Executivo Municipal. Em discussão. Discussão, senhor presidente. Quero falar a favor do projeto. Pois não, vereador. É. Esse meu telefone está sem som. Não, o microfone. Apareceu. Esse telefone toca a primeira palavra. Senhor presidente, seus vereadores, o executivo apresentou esse projeto de lei 032/2019, que ele altera o artigo 1º da lei número 1758. O que é que diz o artigo 1º da lei 1758? Fica o poder executivo municipal autorizado a contratar e garantir financiamento junto ao Banco do Brasil até o valor de 55 milhões. Essa autorização de empréstimo nós fizemos em 2016, esta casa aprovou, quando estávamos na necessidade de complementar as obras do saneamento do município de Parnamirim. E o prefeito enviou esse projeto alterando justamente essa nomenclatura, quando ele diz financiamento ao Banco do Brasil. E ele abre na nova leitura a contratar a operação de crédito junto a instituições bancárias de natureza pública, ou seja, Caixa Econômica, Banco do Nordeste, são tudo instituições públicas, e não especificamente no Banco do Brasil. No parágrafo único que ele altera, ele diz a leitura anterior, ela dizia o seguinte: os recursos provenientes da operação de crédito autorizado no caput desse artigo serão obrigatoriamente destinados a financiamento de contrapartidas de obras de área do saneamento básico, investimento em obra de mobilidade, drenagem, pavimentação constante do programa de aceleramento do crescimento PAC, vetadas as aplicações de recursos anteriores, da lei anterior. O que foi suprimido dessa nova leitura?
nós retiramos a palavra saneamento, porque o saneamento do nosso município, os recursos já estão garantidos no governo federal, com uma pequena parcela do governo do estado, portanto não há necessidade de usar, de atrelar essa autorização financeira para o saneamento. Retiramos, mas mantivemos. Serão os recursos provenientes da operação de crédito autorizada ao CAPT, serão obrigatoriamente aplicados na viabilização de obras de mobilidade urbana, drenagem, pavimentação, reforma e construção de prédios públicos. Nós tiramos a questão do PAC e colocamos reforma e construção de prédios públicos, que é o que está hoje mais evidente. Mas para ficar uma leitura bem clara, o que é que diz, quais são as obras que fazem parte do PAC? Construção de UPAs, nós não suportamos mais financeiramente. Nós temos uma e nem dá, o município nem tem como manter. Há uma necessidade gigante, mas financeiramente não, o município não comporta manter uma unidade de saúde de pronto atendimento. UBS, Luz para Todos, que é uma questão da COSERN, né, não de respeito ao município. Cidades digitais, nós estamos na iminência de, já estamos autorizados e na iminência de instalar o nosso primeiro laboratório. Isso faz parte do programa Cidades Digitais. Centro de Instalação de Esporte, nós estamos ali no Nova Esperança com um que não tem fim, porque os recursos do PAC, infelizmente, do governo federal, tem um déficit de mais de 292 bilhões, tudo travado. Nós podemos citar a Reta Tabajara, é uma das que está lá parada. Então, essa é uma resposta que esse centro de esporte está paralisado as obras por conta dos recursos federais que não chegam. Então, para a gente não engessar, nós retiramos, engessar as obras que a gente precisa, que o município precisa com urgência, que é justamente mobilidade urbana, drenagem e pavimentação lá do Buraco da Véia, lá da Santa Teresa, né, que é chamado Buraco da Véia, a da Toca da Raposa, né, a da Toca da Raposa e outras tantas, do cemitério. Então, esse recurso é justamente para a gente trabalhar em cima desses projetos. E reforma de construção e construção de prédios públicos. A intenção do prefeito é acabar o máximo possível com aluguéis, com pagamento de aluguéis. Então, aqui na Coabinal já se comporta uma construção de uma UBS, né, porque não tem, é prédio alugado, e na sua maioria os prédios não estão adaptados à exigência, né? Então, para esclarecimento, eu quero orientar a bancada pela aprovação do projeto. Não quer dizer que nós estamos apenas modificando a autorização. Ainda vai ter um longo caminho para que se contraia esse empréstimo. O nosso município, ele tem uma condição de endividamento enorme. Então, isso aqui vai ficar autorizado na necessidade. O prefeito está indo a Brasília na próxima semana, dia 7, se eu não me engano, levando debaixo do braço o projeto da drenagem lá da Santa Teresa e da Toca da Raposa e de outras do cemitério, tentando viabilizar via bancada federal. Mas se não houver condições, que a gente está vendo que tem um déficit de 292 bilhões de obras inacabadas, iniciadas e não terminadas, né? Quem tiver dúvida, é só acessar o site do governo e vai ver lá no Ministério das Cidades. Então, ele já pensando de não conseguir realizar, de conseguir esses recursos no governo, através do governo federal, garante aqui o que já estava autorizado, apenas modificando essa palavra PAC e trazendo para a nossa realidade, que é pavimentação, drenagem,
reforma e construção de prédios e a própria mobilidade urbana. Era só isso. Eu peço a aprovação não só da bancada, mas também das líderes da oposição. Vereadora Nilda. Peço desculpa, não vou poder me estender muito, que eu estou com dores, mas eu peço vista ao projeto, senhor presidente, tendo em vista que o regimento da casa diz que um projeto em caso de urgência tem 15 dias para tramitar. Então, como não houve esse percurso, que entrou primeiramente o projeto de número 29, que o prefeito mandou sua carta retirando, onde nós fizemos uma emenda exatamente pela problemática que no projeto anterior, como ela já leu... O projeto de urgência não tem pedido de vista. Não, eu estou dizendo que está no regimento desta casa. É, se quiser pegar o regimento... Está dizendo que não tem pedido de vista. Ok. Então, discussão depois, senhor. Em discussão, sou contra o projeto, tendo em vista que é 55 milhões, é um montante grande, e nós deveríamos saber onde realmente vai ser investido. Tendo em vista que aqui diz a questão da reforma da construção de prédios públicos. E a partir do momento que um prédio público, como eu já disse aqui, ele está alugado, ele é um prédio público até o final do contrato. Aí a gente também percebe que nós temos vários prédios públicos do município de Parnamirim locados à prefeitura. E no contrato desses prédios, como eles estão? Geralmente a prefeitura tem que entregar da maneira que ele recebeu o prédio. Aí eu também faço uma observação. Aquele prédio antigo, que era a prefeitura de Parnamirim, que está abandonado, será que aquele prédio ele foi entregue? É algo que eu tenho dúvida também. Então não está muito claro onde serão investidos esses 55 milhões. Como também obras de mobilidade urbana, o projeto de lei passou por esta casa, porque tem verba federal. E se o projeto de mobilidade urbana não fosse aprovado, a prefeitura iria perder os recursos. Então, assim como o prefeito tirou o saneamento básico na justificativa da líder do governo, que tem recurso próprio para o saneamento básico, também tem para a mobilidade urbana, como foi dito nesta casa legislativa pelo secretário de Finanças. Então, por que também não tirou obras de mobilidade urbana? Discussão então, eu votarei contra esse projeto, tendo em vista que será mais uma dívida para o município de Parnamirim. E também é importante que as UBS, que aqui está dizendo prédios públicos, as UBSs do nosso município têm dinheiro para manutenção, que é a questão do PEMAC, que é 50% para os profissionais e 50% para a reforma das UBSs, algo que não está acontecendo em nosso município. Então, onde realmente esse dinheiro será investido? E aqui no projeto não está claro. Então, nós estamos autorizando dívidas para o nosso município, esta casa vai autorizar 55 milhões, sem saber realmente onde este dinheiro será investido, porque ele está aqui de uma forma macro, tendo em vista a situação que se encontra a nossa Parnamirim. Também complementando aqui a fala da líder, também complementando a questão do centro integrado localizado no bairro Nova Esperança, porque não tem recurso, o centro integrado de esporte está abandonado, e a população já está até levando alguns materiais, mas não por culpa da população, porque a prefeitura abandonou, não tem um vigia, não tem nada. E ela falou a questão dos recursos, mas foi destinado para lá, consta nos repasses para o município de Parnamirim, mais de 3 milhões de reais. E esta casa aprovou o ano passado 350 mil e a liberação de um valor, se não me falha a memória, de 1 milhão e 900, onde nós autorizamos para a conclusão da obra, que foi a mensagem do prefeito. Então, é algo que eu solicito, sou contra, já que eu não posso pedir a revisão,
do projeto, segundo o nosso presidente, que a gente segundo o regimento, mas ao meu ver, eu vou dizer o meu ponto de vista. Ao meu ver, o regimento diz que quem aprova o regime de urgência de qualquer matéria é a plenária, somos nós vereadores. Entra um requerimento e a plenária vota. Mas eu considero a informação dada pelo nosso presidente Irani Guedes. Peço a revisão e serei contra, tendo em vista que não está claro o investimento desses 55 milhões em nosso município. Vereadora Fativã. Vereadora Fativã, em seguida, Valença, e passo para a Vossa Excelência. Senhor. Pois não, vereadora. Senhor Fativã. Presidente, eu também sou totalmente contra a esse projeto, visto que o nosso município, no momento que está hoje, ainda solicitar 55 milhões de empréstimo, adquirir mais dívidas para o nosso município, eu discordo totalmente. Até porque, em alguns vídeos aí do prefeito da cidade, ele está dizendo que tem dinheiro sobrando na conta da prefeitura de Parnamirim. Então, diante dos acontecimentos da nossa cidade, eu sou totalmente contra a solicitar um novo empréstimo, inclusive num valor de 55 milhões de reais. Sou contra o projeto. Vereadora Ana Michele. Vereadora, vou dar por questão de ordem, vou dar sequência. Ana Michele Ralesi e passo para a Vossa Excelência. Vereadora Ana Michele. Vereadora Kátia, a gente vai. Senhor presidente, em discussão. Transparência. Primeiro ponto. Outro ponto importante, presidente, senhores vereadores, existe o cúncavo na Vica, existe o convexo, Módica, existe o reconvexo de Caetano Veloso. Ou seja, a contradição e o paradoxo. Nós estamos aqui de, em época de chuva, problemas graves de drenagem. Em época de problemas sérios de ano viário, inclusive a fala de hoje, Deus sabe o que faz, tudo tocante ao plano de mobilidade urbana, não só boas ações, sendo, como já conversamos sobre essa acessibilidade, senhor presidente, como já conversamos em relação, discutimos, trouxemos aí conversas, trouxemos problemáticas, as denúncias da população, em relação à mobilidade urbana, em relação à drenagem urbana, em relação, gente, ao saneamento. Quando uma gestão, gente, coloca que não é necessário o recurso para o saneamento, o professor Anil colocou em recurso próprio, ele não colocou isso. Pelo que eu ouvi, foi dito aí que está garantido o recurso federal, parte estadual para o saneamento. Então também não extingue, seja, abre as possibilidades. Outra coisa, eu quero lembrar, com todo respeito às falas das vereadoras da oposição, eu queria lembrar que esses recursos são aplicados de uma forma aleatória. Existem órgãos de controle. Existe o Ministério Público, existe o Tribunal de Contas, existem os órgãos de controle. Então, e agora a Câmara Municipal, gente, pelo amor de Deus, as obras que foram postas, aí foi falar aqui também sobre o Tenerinho, em relação às unidades básicas de saúde. Por quê? Porque nos prédios próprios, a própria vereadora Fabiana afirmou que é o faro. Alguns, se não há acessibilidade, aí eu entendo do reconverso do trabalho que eu vejo aqui. Por quê? Porque na vida a gente critica, eu acho que não cai do céu a obra. Nós precisamos de recursos. E acredito que nem qualquer gestão pública, que não é diferente do prefeito Rosa Taveira, qualquer gestão pública tem que atender os princípios da administração pública na gestão dos recursos públicos. E o colaborador que colocou, já estou concluindo, não é simplesmente, há todo um trâmite, há todo um processo.
a Assembleia Legislativa aprovou a questão dos royalties para a Folha do Estado, até hoje a governadora vem negociando. É todo um processo, é todo um trâmite, e ela é diferente. Ou seja, um projeto sim coerente, é um projeto sim que traz da crítica que são colocadas aqui uma solução, possível solução concreta. Inclusive, professora Nilda, eu não sei se era um colchão, era um barco que ela estava lá na, ali na questão da drenagem. Era um colchão de ar, era Nilda. Então, um colchão de ar, a professora Nilda estava lá. Esse recurso, professora Nilda, que a senhora está votando contra, pode inclusive resolver a situação que a senhora mesmo denunciou, que é antiga, que é muito, é um problema sério para a população, e eu vejo como um caminho concreto a aprovação deste projeto para resolver os problemas antigos e graves de Parnamirim. Então, não é o voto nominal, mas eu quero dizer que sou favorável, sim, devido a todas as argumentações que a gente falou. E sobre o centro, a professora Nilda disse que roubar e furtar não é problema nem culpa da população. Ora, roubo e furto, de acordo com o Código Penal, é crime. Se a pessoa que rouba, que furta, não é culpado, quem é o culpado? O vereador? O prefeito? A pessoa vai lá e rouba? Ele é culpado, sim. Ele é culpado, sim. Então, presidente, eu gostaria de contribuir para o debate, ressaltando esses pontos, e dizer que a gente critica, a gente mostra, mas também nós temos que ter a coerência e a responsabilidade para a resolução dos problemas. Por uma questão de ordem, senhor presidente, após Kátia, queria... Vereadora Raleza. Na mesma discussão e na coerência aqui das colegas, tanto a líder do governo quanto Ana Michele, nós, enquanto presidente da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Penal aqui da Casa... Desculpe, porque as outras discussões acabaram aqui confundindo, mas os colegas sabem, a Comissão de Justiça, temos o maior cuidado em analisar todos os projetos que tramitam aqui pela Casa, principalmente na questão de constitucionalidade, legalidade. E nós, enquanto comissão, estudamos o projeto, recebemos, inclusive, uma emenda da vereadora da oposição, mas a gente já tinha comunicado a questão da adequação e humildemente pedimos que fosse retirado o projeto e feito todas as adequações possíveis para que a Casa pudesse autorizar esse crédito e esse financiamento. Que isso nada mais é um projeto autorizativo para que seja feito investimentos no nosso município. E fica claro, sim, aqui no parágrafo único, como será utilizado, tanto para a viabilização de obras de mobilidade urbana, drenagem, pavimentação, reforma e construção de prédios públicos. Vale salientar que todos os projetos passam por essa casa. Essa casa aqui, nada mais do que é, mais um órgão de fiscalização do Executivo. Viu, vereadora Nilda? E como Ana Michele bem colocou, eu também senti nessa questão, na fala de Vossa Excelência, quando a senhora citou a questão lá do Centro Esportivo de Nova Esperança, quando a senhora fala que a população está levando os equipamentos, não porque não é responsabilidade da população. Eu acho que existem falas que devem ser bem postas aqui, para que não haja penalidade e que não seja colocado até, como é que eu possa dizer, muito explícito e se torne algo inverso do que a senhora quis colocar aqui. Mas nós, enquanto comissão, falamos que esse projeto chegou desde a casa, desde segunda-feira, já passou, não cabe mais emenda nem vistas. Também... seguimos o pedido da líder do governo para que nossa bancada possa aprovar de urgência, assim como o projeto chegou aqui na casa. Vereadora Cátia. Eu gostaria de acrescentar o meu discurso. Eu fiz questão, na minha fala, de ler o projeto de lei, deixei bem claro aqui, projeto de lei 1758, de 8 de janeiro de 2016. Eu fiz questão de ler, eu acho que os vereadores devem ter ouvido e entendido.
E é importante, mais uma vez eu reforço aqui, que nós não estamos autorizando nenhum novo empréstimo, não. Vamos fazer a leitura novamente do projeto, porque é uma questão de esclarecimento público. Porque quem vai votar a favor, depois não está aí as ruas dizendo que a Câmara, os vereadores e o prefeito aprovaram um novo empréstimo de 55 milhões. Isso não é verdade. O que acontece é que a lei, já o prefeito, ele poderia muito bem, diante dessa lei que foi autorizada por esta Câmara em 2016, ter contraído um empréstimo com o Banco do Brasil, como diz o artigo 1º, que ele está alterando, gente. Ele não está criando um novo empréstimo, não. Ele está alterando, dando oportunidade de verificar uma taxa menor de um empréstimo, se por acaso o município venha a necessitar. E se por acaso acontecer, será por quê? Vou repetir, nós teremos essa abertura, nós já temos aqui autorizado esses 55 milhões em 2016. E digo de novo, fica o Poder Executivo Municipal autorizar, contratar e garantir financiamento junto ao Banco do Brasil. O que nós estamos alterando, e a lei aqui nova é bem clara, altera o artigo 1º da Lei 1758. Portanto, não se trata de um novo projeto, de um novo pedido de empréstimo. Esse empréstimo já está concedido. Se o prefeito quiser fazer uso dele para fazer as obras que tanto são solicitadas pelos vereadores e pela população, vou repetir, projeto de drenagem lá de Santa Teresa, já está pronto o projeto. Os senhores sabiam que esse projeto já está pronto, já tem autorização da proprietária do terreno. Ela fez todo o processo, governos passados, apenas não pagaram a proprietária. Tudo isso está pronto. Essa questão dessas águas, dessas enchentes, não foi coisa desse governo, não, gente. Já tem lá atrás autorizado, tudo pronto, projeto pronto, mas não finalizaram, não executaram. E esse empréstimo já estava autorizado. Novamente, chove, cemitério enche de água. Já está aqui autorizado. Mas o prefeito, ele está querendo fazer com que usar a lei da competitividade, para que os bancos que emprestam dinheiro em cima dessa lei que já está autorizada, ofereçam uma menor taxa. Por isso que nós estamos alterando, não estamos contraindo um novo empréstimo, não. Deixa bem claro isso. Quando a gente fala no parágrafo único, a gente diz novamente, apenas retiramos a palavra PAC, porque nós não vamos engessar, nós queremos fazer produtividade. Mobilidade urbana já consta no antigo. Drenagem e pavimentação, ele faz parte dos investimentos do PAC. Nós não estamos fugindo dos objetos do PAC. Nós estamos apenas retirando a palavra programa de aceleramento do PAC, porque o próprio PAC está fadado ao fracasso. Nós vamos botar uma coisa aqui que não vai poder executar, porque só, eu repito, o governo federal no Brasil todo tem um déficit de 292 bilhões. Pesquisem, que vocês vão encontrar. Então, a gente tirou essa palavra para poder, se caso o prefeito não consiga empréstimo, projetos, emendas, através do governo federal, se não vier recursos para fazer as obras de drenagem de Santa Teresa, Portal do Jiqui, que é a Toca da Raposa, e cemitério e outras que têm necessidade, aí sim, ele vai fazer uso do que já está autorizado desde 2016. Aí ele vai atender aos apelos da população e dessa casa, que toda hora está reclamando em nome da população, solicitando as devidas providências. Então ele está apenas pedindo isso para ir a Brasília. Se caso ele voltar de Brasília de mão vazia, aí ele vai fazer uso
do que já está autorizado. Deixar bem claro isso, para depois não sair aí nas ruas, que a Câmara de Parnamirim, a bancada do governo, aprovou mais um empréstimo, como foi dito aqui, mais um empréstimo, não é mais um empréstimo. É um empréstimo, já está autorizado, nós estamos adequando a nossa realidade. Essa é a verdade. E aí depois a população vai querer respostas e a gente tem que dar, porque você ir para um momento de construção, de calamidade, você ir para a rua, pegar seu celular, filmar e não contribuir para ajudar a solução, e uma contribuição aqui que não é de responsabilidade. Eu não vou votar jamais. Eu estou aqui há 5 mandatos, eu jamais votei em projeto com irresponsabilidade. Eu sempre primei pela moralidade e pela legalidade. Então, deixar claro para depois não sair conversa no meio de rua de que nós aprovamos mais um empréstimo de 165 milhões. Não, isso não é verdade. Deixar bem claro isso, senhor presidente. Muito obrigado. Vereadora Nilda. Obrigada. Em relação à fala da vereadora Ana Michele, em relação a partir do momento que é um patrimônio público, o espaço de esporte localizado em Nova Esperança, e a população está levando algo, tudo bem, que a população também tem culpa, ok. Mas o poder constituído pelo povo também tem. Então, se a população está errando, é porque o poder maior é o primeiro a errar. Então, o poder maior é que tem que dar exemplo à população. E não, mas a fala, eu tenho direito a falar, porque está em discussão e por ordem desta casa. Então, eu posso. Obrigada. Então, eu estou aqui respondendo à indagação da minha amiga vereadora. Então, a partir do momento que ele abandonou, a culpa maior é da prefeitura, que é o órgão constituído por meio do voto da população. Em relação a esse projeto, lógico que ninguém é contra os recursos, nenhum momento foi dito isso, mas a partir do momento que a gente vê que a prefeitura de Parnamirim tem uma arrecadação boa, a prefeitura diz, como a vereadora já relatou, que a prefeitura tem dinheiro. Não se tem a prestação de contas como deveria a esta casa. Que aí eu trago novamente a questão que é lei da prestação de contas dos recursos da saúde. Teria que ter 3 audiências ao ano. Quantas audiências públicas houve nesta casa por parte do gestor da saúde para prestar contas dos recursos do governo federal, dos recursos do próprio município em relação à saúde? Houve uma audiência pública para dialogar. Em relação ao recurso, a gente está falando do dinheiro que a prefeitura vai fazer esse empréstimo. Então, assim, a prefeitura poderia estar fazendo esse empréstimo, sim, mas depois que prestasse contas a esta casa dos recursos que está recebendo. E mais, vamos perguntar aqui à população de Parnamirim, a esta casa. Diante do montante... dentro do projeto e o dentro que a vereadora citou, Vossa Excelência. Tá certo, vamos falar do recurso. O recurso é importante, mas a partir do momento que a gente estivesse vendo as obras relevantes dentro do município. E outra coisa, falou aqui a questão no projeto da mobilidade urbana, como eu já disse, tem dinheiro destinado para mobilidade urbana. E se o prefeito de Parnamirim hoje decretasse estado de calamidade pública em relação às águas do nosso município, tem verba destinada para isso também. Mas o que é que a prefeitura de Parnamirim está querendo? Não quer usar os trâmites da calamidade pública, que é uma lei que ele pode, mas ele quer fazer um empréstimo. Querendo ou não, tudo bem, existe a lei, existe. O prefeito não pode fazer, independente dessa? Então faça. Então não precisa desta casa. Ele não já tem aqui a lei de número 1758, de 8 de janeiro de 2016? Está aqui a lei. Então, essa complementação quer dizer que ele precisa desta casa, sim. Obrigada, senhor presidente. Eu espero que eu tenha conseguido responder. Não, presidente, eu queria pedir a votação nominal, porque eu também queria expressar meu voto. Oi, não.
nominal. Submeto ao plenário a votação no nominal. Aprovado. Vamos lá, vereador Alex. Antes do projeto, né, vir para a discussão, eu também tinha pego a lei. E antes de Kátia falar, que ela já deu a explicação concreta do projeto, eu quero parabenizar pela explicação, porque na verdade, se não tivesse sido explicado, ficaria para a população como se tivesse, nós tivéssemos aqui aprovando um novo empréstimo, que essa lei já existe. Então, deixar claro para a população que o que está sendo alterado é alguns itens que o Poder Executivo está, né, ou seja, vendo que tem outras prioridades, e eu acho de acordo, por isso que eu voto a favor do projeto. Vereador Gustavo. Eu voto a favor do projeto, senhor presidente, e também concordando com as palavras aqui da vereadora Ana Michele, vereadora Cátia, onde o prefeito não está fazendo um novo empréstimo, e sim modificando alguns artigos para facilitar a melhoria de nossa cidade. Vem recurso para a melhoria de nossa cidade, onde já foi falado aqui, está tirando a questão do saneamento, pois já tem o dinheiro do saneamento aí com parceria federal e estadual. Então, temos mais que aprovar esse projeto que vem benefício em nossa cidade. E sem benefício em nossa cidade, sempre vai ter o nosso voto a favor. Vereadora Fativa. Senhor presidente, se não é um novo empréstimo, por que esse projeto está na nossa casa? E um outro questionamento. Por que o projeto chega de última hora? Porque ele deu entrada segunda-feira. Hoje é quarta-feira e a gente tem que engolir esse projeto, voltar nas carreiras, porque ele é de urgência, a gente não pode pedir um pedido de vista para poder analisar um pouco mais e segunda-feira poder discutir. Então, e um outro detalhe, para que esse pedido de empréstimo? Vereadora, a gente tem que respeitar a comissão permanente da casa. Se a comissão pedido... permanente de justiça está dizendo que esse projeto tem condições de ir em urgência. Só concluindo. As outras comissões que passaram também estão dizendo a mesma coisa. O projeto de outra grupo. O projeto entrou aqui quinta-feira. Um projeto... Quinta e sexta não tem sessão. Teve sessão segunda. Ele deu entrada segunda-feira. Para que esse projeto de empréstimo de 55 milhões de reais está chegando nessa casa, se o prefeito sai nos vídeos dizendo que tem dinheiro guardado? Então eu continuo totalmente contra o projeto. Obrigada. Valeu, Arcato. Aprovo o projeto, porque não é um pedido de novo empréstimo. Estamos alterando um artigo, deixar claro. Deixar claro também, peço aos vereadores que têm dúvida, as vereadoras que têm dúvida, dê uma olhadinha no PPA, dê uma olhadinha na LOA, que tudo que está aqui nessa lei está previsto lá no PPA. O PPA é aquele plano anual. É o projeto de fazer obras em 4 anos. Então, para fazer as obras que a população precisa, precisa de dinheiro. Se tem um empréstimo, que a gente está apenas alterando um artigo, e que está aqui deixando como uma necessidade de contrair para fazer as obras de construção de prédios públicos, reformas, saneamento e a mobilidade, eu sou totalmente a favor. Meu voto é a favor. Vereadora Nilda. Diante do que eu já expus, sou totalmente contra, mesmo porque o que nós estamos questionando, o meu voto hoje, o que eu estou questionando é que não tem a prestação de contas dos recursos que o município já tem, e a quantidade de obras realizadas são poucas para o montante que este município já recebeu e já arrecadou. Diante disso é que eu sou contra, e mesmo porque, eu enfatizo aqui, está mudando, mas precisa do aval desta casa. Ele tirou a parte de saneamento e colocou mobilidade urbana. Mobilidade urbana tem dinheiro destinado para mobilidade urbana. Por essa cláusula aqui também sou contra. E enfatizo novamente, para ficar bem claro, porque eu sou contra.
a questão dos prédios públicos, vou repetir. Prédio público locado, ele é considerado prédio público. Ele só deixa de ser prédio público quando termina o contrato. E a lei está dando direito ao prefeito, à prefeitura, a fazer adequações, reformas nesses prédios, independente de serem patrimônio público do município de Parnamirim. Por isso, eu sou totalmente contra este parágrafo único do projeto. Meu voto é não. Não, Michel. Senhor presidente, pelos motivos já expostos, eu gostaria de ressaltar só um ponto. O que está sendo posto é construção. Construção. Outra coisa importante colocar, o recurso do PEMAC na atenção básica, na atenção primária da saúde, é para manutenção, reforma e a questão de... Pois é. Não, mas eu estou só esclarecendo, porque é importante, porque a forma que muitas vezes é colocado para a população, e depois, eu gostaria, sabe, presidente, de colocar isso aqui, porque acima de tudo nós devemos ser éticos. Se existem interesses políticos implícitos... Faça, mas não exponha os colegas. Então, eu quero deixar aqui bem claro, porque eu também sou muito transparente, viu? Estou muito transparente, como eu estou dizendo. A gente tem que ser muito realista e eu não vou ficar aqui numa situação, de fato, nenhuma constrangedora. Até porque nós temos uma trajetória e nós estamos aqui para contribuir para a população. Não estou aqui baixando cabeça para prefeito, por ser de base, até porque, quando está errado, nós temos mesmo que discutir, mas não de uma forma, com todo respeito, esdrúxula, de uma forma responsável. Então é o seguinte, se nós queremos soluções para os problemas de Parnamirim, inclusive históricos, inclusive o buraco da véia, do velho, não sei o quê, está desde Agnello Alves, que Deus o tenha, o saudoso Agnello, né? Antes dele, porque eu vivo no, em Rosa dos Ventos, antes, onde não existia nem caique. E o buraco vai, o buraco vem, sobe buraco, se desce buraco, aí vai. E aí é o seguinte, se realmente é uma das condições concretas que o município traz, e outra coisa muito importante, gente... Isso aqui não vamos deturpar as coisas. Isso aqui está muito claro, como o Fábio Líder colocou muito bem. O prefeito poderia pegar a lei e ir para o Banco do Brasil, vamos ser direta? E privilegiar o Banco do Brasil com a taxa de juros, seja lá qual for, e ele se restringe a fazer a operação financeira no Banco do Brasil. E aqui ele abre possibilidades. E aí ele traz, essa postura é uma postura de responsabilidade. E eu quero, vereadora, em nome de Jesus, participar da inauguração das obras. Sou favorável. Ítalo. Boa tarde a todos. Já boa tarde, né? Eu vejo o projeto com uma grande responsabilidade de gestão que o prefeito está tendo. Eu fico ouvindo os discursos e eu, como empresário, o empréstimo, vereadora, nem sempre... Empréstimo é a pior solução. Você que é empresário sabe o quanto é difícil hoje em dia você conseguir empréstimo nos bancos. Então aqui o prefeito, ele está buscando uma alternativa. Ele não está dizendo que vai pegar esse empréstimo, mas o quanto é difícil, o quanto é burocrático hoje no nosso país a situação se encontra financeira, já está abrindo a possibilidade de guardar uma opção. E aqui reafirmo aqui, a vereadora Ana Michele falou, prefeito muito bem poderia pegar a lei, pegar no Banco do Brasil uma taxa maior e já deixar resguardado, mas não, ele teve a responsabilidade de enviar para essa Câmara, por isso a necessidade da Câmara de abrir para outros bancos, criar uma concorrência, que isso é muito importante, conseguir a menor taxa e deixar o empréstimo guardado. Se houver a necessidade, aí sim vai se utilizar para as obras que já está previsto, que é importante para a nossa cidade, e a gente sabe o quanto é histórico alguns atos do passado que a gente não conseguiu realizar. Então, meu voto, com inteira responsabilidade que sempre tive, é favorável pela transparência que o prefeito está trazendo a esta casa. Obrigado. Vereadora Halles. Já coloquei aqui algumas das minhas opiniões, mas para responder dois questionamentos, acho que foi de Vossa Excelência, Fativan, da questão de se já tem um projeto, por que passar outro? Justamente
por essa questão da comissão analisar e indicar humildemente a questão das adequações. Kátia colocou muito bem a questão dos bancos públicos, de contrair o empréstimo e a abertura com outros bancos. O que foi modificado foi o artigo 1º. O antigo projeto estava nessa casa desde fevereiro. A mesa diretora, o prefeito pediu o projeto, passou pelo plenário aqui, todos nós, vale salientar, aprovamos o requerimento de devolução, chegou o novo projeto com todas as adequações que indicamos, por isso estamos aqui nessa votação. E Vossa Excelência também colocou a questão da prestação de contas públicas, como é que está, o que é que tem de caixa. A senhora, vereadora Nilda, respondi a senhora, essa questão a senhora como fiscalizadora pode pedir um requerimento, pedindo o extrato das contas públicas do município. O que tem, o que não tem, onde está, para onde vai. Isso aqui não precisa de uma problemática para uma possibilidade nas questões resolutivas do município. Se há diversos questionamentos de obra, como foi colocado aqui o buraco da veia, eu conheço lá o buraco do Jiqui como o buraco da toca da raposa. Então, são meios de tentar solucionar. Aí é a problemática do município e a gente tem que se atentar a vias de possibilidades. O prefeito vai a Brasília. Se não tiver sucesso lá, com nossa bancada federal, com os ministérios, nós estamos autorizando que se seja contraído essa proposta justamente da taxa de juros reduzida com outros bancos. O que ficar acatado melhor é que será feito. E todas as obras feitas passarão por essa casa. Todos nós, vereadores, estamos aqui para fiscalizar. É uma das nossas atribuições enquanto vereadores. Então, presidente, eu concordo com o projeto e meu voto é a favor. Betinho da Mala. Boa tarde a todos. Senhor presidente, como esse projeto já está nesta casa aqui, foi aprovado desde 2016, eu não era nem vereador ainda, e eu entendi muito bem como é que esse projeto foi feito. E apenas alterar o artigo. A nossa líder explicou muito bem. Com certeza eu sou favorável, que eu sou um sonhador e sei que dias melhores virão na nossa cidade. A gente torce que essas obras saiam e saiam do papel e, se Deus quiser, vai ser concluída. Meu voto é a favor. Vereador Abidene. Boa tarde, senhores vereadores, senhor presidente. Já foi explicado aqui por diversos vereadores, diversos colegas, a situação do projeto. Esse projeto foi aprovado desde 2016. Isso não significa que o prefeito Rosano Taveira venha utilizar esse empréstimo, mas está abrindo uma livre concorrência com outros bancos públicos para que tenhamos um empréstimo, caso necessário seja feito esse empréstimo, venha lutar, brigar a prefeitura, venha ter um juro mais baixo, com condição melhor. Portanto, eu sou a favor, sim, da modificação desse projeto. Vereador Diniz. Boa tarde, Vossa Excelência. Eu vou justificar o meu voto e quero até citar a vereadora Fativan. Quando ela se pronunciou, ela citou que chegava o projeto em tanta rapidez que não dava tempo, mas Vossa Excelência sabe que não é obrigado votar. Então, se chegou, não deu para analisar, se foi por urgência, então não tem a obrigação de votar, né? Vota aquele que está consciente do que está votando. Vossa Excelência, eu um certo dia eu vi uma placa em um carro que estava uma frase que dizia assim: fácil é falar de mim, difícil é ser eu, né? Então isso serve muito bem para o prefeito Coronel Taveira, porque eu vejo a oposição sempre criticar, que realmente é um trabalho da oposição, mesmo assim tem que saber como está criticando,
porque a oposição ela tem que saber criticar e saber também elogiar aquilo que foi resolvido, né? Não ficar só batendo naquela mesma tecla. Agora, de uma coisa eu quero dizer a todos os moradores da minha cidade, Parnamirim, a todos edis, talvez o coronel prefeito Taveira não possa agradar a todo mundo, mas de uma coisa Parnamirim saiba, que ele é elogiado sim pelo Ministério Público e também com certeza é elogiado pelo Tribunal de Contas, porque trabalha com honestidade, com transparência e com respeito pela população de Parnamirim. Então, Vossa Excelência, o meu voto é a favor. Vereador Tiago. Boa tarde a todos. Só gostaria de justificar o voto. Até fazendo das palavras de Ana Michelle e outros vereadores aqui, dizendo que a gente está votando com responsabilidade. Também fazemos parte da Comissão de Constituição e Justiça, eu, o vereador Halesse e o vereador Gustavo. E com certeza passou por nossa comissão esse projeto, nós analisamos e se demos o parecer favorável, assinamos o parecer favorável, é porque acreditamos que é um projeto viável para a nossa cidade. E como alguns já falaram, explicitaram aqui, é apenas a mudança de um artigo. Aí eu falo até como cidadão, se eu, que já fiz empréstimo na minha vida, quiser fazer um empréstimo, eu vou procurar o banco que tem a melhor taxa. Eu vou procurar o banco que mais satisfaça a minha necessidade. Então, a alteração basicamente se restringe a isso. Então, sou favorável ao projeto. Obrigado pela oportunidade. Vereador Binho. Boa tarde a todos. Como é apenas uma alteração na lei, e a gente já aprovou esse empréstimo em 2016, 8 de janeiro, eu também sou favorável ao empréstimo, à alteração. Vereador Rogério Santiago. Boa tarde a todos, a favor do projeto. Vereador Evandilma. Eu penso que é uma discussão importante, relevante, principalmente nossa, de conceder aqui, acho que é algo muito justo que o prefeito vem nos solicitando. Muito bem debatido, quero aqui parabenizar todos os vereadores pela discussão e dizer que registro aqui o meu voto favorável ao projeto. Com 13 votos a favor e 2 votos contra, projeto aprovado. Projeto de Lei 033/2019 concede abono especial no mês de abril de 2019 e maio do mesmo ano, em razão da celebração da Semana Santa e do Dia das Mães, aos servidores municipais e da outras providências. Autor, Poder Executivo Municipal. Em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneça como estão. Aprovado. Senhor presidente, solicito que seja ouvido o plenário autorização para dispensa da leitura e da votação da redação final dos projetos horas aprovados nesta casa, o 030/2019, o 032/2019 e o 033/2019. Submeto ao plenário a dispensa da redação final dos projetos 030/2019, 032/2019 e 033/2019. Aprovada a redação final. Em única discussão, eu estou liberando a vereadora Nilda, que ela está com dor. Tchau, amor. Em única discussão, em única votação, requerimento legislativo 045/2019, que requer ouvir o plenário autorização para a sessão solene de 55 anos, sacerdócio do padre João Medeiros Filho, ao topo do Legislativo Municipal, vereador Abidem, além de pastor agora também. Em discussão, em votação, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento Legislativo 046/2019,
requer ouvir o plenário autorização para a realização de uma audiência pública sobre adoção. Autor Poder Legislativo para vereador Tiago. Em discussão. Em votação. Não, pois não, Tiago. Só justificar que esse é um tema muito relevante e a coordenadoria da Infância e Juventude nos procurou como autor da lei que cria o Dia Municipal da Adoção, estabelecendo dia 20 de maio, Dia Municipal da Adoção aqui em Parnamirim. Então nós solicitamos essa audiência pública para tratar deste relevante tema. Eles usam a temática Olha Para Mim, que é um tema justamente desenvolvido por essa coordenadoria. Então, agradeço e peço aos demais vereadores para nos ajudar com o voto. Em votação, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento legislativo 050/2019. Requer ouvir o plenário autorização para retirada da pauta o projeto de lei 070/2018, de autoria da vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Em discussão, requerimento. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento legislativo 051/2019. Requer ouvir o plenário autorização para retirada de pauta do projeto de lei 056/2018. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma. Em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Antes de encerrar a sessão, eu só gostaria de agradecer, inclusive até já se retiraram do plenário, ao pessoal do sindicato, a Vilma Leão e os seus componentes do sindicato e mais pessoas que vieram para a tribuna livre, que diante da demora na sessão, tanto do uso da palavra como também do projeto, que foi muito bem discutido e demorou muito, eu entrei em contato através da assessoria de imprensa nossa com Vilma, para que, se ela quisesse, em vez de hoje, já que é tarde, ela usar a tribuna livre segunda-feira, ela ficaria para segunda-feira. E a mesma aceitou, eu já agradeço de imediato a ela e dou para encerrar a sessão, convidando outra para segunda-feira e dizendo aos vereadores e à população em geral que a tribuna livre, que era hoje, ficou para segunda-feira.